A notícia revela que o ator João Reis, ex-marido de Catarina Furtado, está em um novo relacionamento amoroso. Ele confirmou que seu coração está bem ocupado e, embora tenha sido visto em clima de cumplicidade com uma mulher, prefere manter a identidade dela em segredo por enquanto. João Reis comentou, em tom de humor, que não foi apanhado ao ser fotografado, já que não fez nada errado. O ator, que atualmente interpreta Arthur na novela Senhora do Mar da SIC, está vivendo uma fase feliz e tranquila, destacando que valoriza sua privacidade, mas não tem problema em aparecer acompanhado.